Vai entender qual que é. Vai. Vá. Entender qual que é. Vá. Entender qual que é. Vai entender qual que é. Vai entender. Vá entender qual que é. O ser humano erra, faz grande mal, prejudica sua família e tal. Depois some, depois volta e acha que está tudo normal. Abusador, cara sem escrúpulo, sei lá, vai entender qual que é. É certo, é errado. Eu não sei qual que é. O certo vira errado. O certo vira errado. Ele pratica violência sexual, orgias e bacanal. Ele briga, calunia, injúrias. Tudo faz parte, tudo é normal. Golpes, estupros, 7-1, tráfico, pedofilia, traições. Punhaladas ele dá até em Deus. Até em Jesus. Vai entender qual que é. Vai entender qual que é. Sei lá. Vai entender. Sei lá. O certo vira errado. O certo vira errado. Ser humano que erra, que vive fazendo mal, você acha que isso é normal? Você acha isso normal? Não te peço, não te desejo a morte, mas os errantes têm que cair de joelho e receber o peso das mãos de Deus. Sei lá, a cobrança não sou eu quem cobro. Vem dos céus. Depois o cara volta, se acha que tá certo, tá tudo normal. Maldoso lubridiador. Estuprador, abusador de crianças, golpista. Já ficou atrás das grades, não aprendeu. Cheio de maldades, é viciado todos os dias, ele contamina a tua família. Eu só acho interessante como pode um ser errante ainda ser passado como certo, se é um ser indigesto. Mas eu tô ligado qual que é, eu tô ligado qual que é. Ele tá louco para abusar de uma criança ou de uma mulher. Senhor Jesus, sei que dentro da tua igreja existem homens perturbados, errados, que estão loucos para consumar o ato, mas ninguém percebe. Não se trata de não dar perdão. Se trata de não apoiar um vacilão, um louco perturbado que brinca com Deus, mas nem chega perto da palavra unção. Nunca vi. Que mundo estranho. O certo vira errado e o errado vira certo. O certo vira errado e o errado vira certo. O certo vira errado.